Olá, olá, pessoal, tudo bem? Estamos de volta para dar continuidade à nossa vetorização aqui no Adobe Illustrator. Muito bem. Na aula passada, pessoal, nós vetorizamos aqui, nós sombreamos o rosto aqui da nossa modelo, que aqui, por sinal, está ficando lindíssima, né? Então, agora aperta o Ctrl mais e nós vamos então criar um pincel especial para fazermos aqui o cabelo. Beleza, pessoal? Então, vamos lá. Mas antes de fazermos o cabelo, vamos fazer uma coisa aqui, ó. Vamos fazer essas partes de sombra escura que tem aqui atrás do rosto dela, porque isso vai aqui realçar o rosto da nossa personagem. Combinado? Beleza, então. Vamos lá. Mas lembrando que essa camada tem que ser abaixo da camada rosto, tá? Então, eu vou aqui na minha opção de camada. É bem provável que o seu desenho não tenha as mesmas quantidades de camada que tem no meu, mas você vai pegar a camada rosto, tá? A camada rosto é a segunda camada que você criou. Então, essa camada aqui, ó, é a camada pescoço, tá? Foi a primeira que você fez, tá? Então, nessa camada aqui, que é a camada pescoço, com essa camada aqui selecionada, acima dela, você vai criar uma nova camada, beleza? E vai dar dois cliques e vai escrever sombra. Sombra baixa, que é pra... Eu vou colocar sombra baixa, você coloca o nome que você achar melhor, tá? Colocar a sombra baixa, que é para mim saber que é a sombra que vai abaixo aqui do queixo. Então, eu vou colocar a sombra baixa, tá? Beleza. Então, nessa camada sombra baixa aqui, eu vou pegar aqui a ferramenta lápis. Você pode utilizar a caneta se você quiser, mas eu vou com a lápis porque é mais rápido. E eu vou fazer então essas partes de sombra aqui, ó. Então, eu vou passar aqui por cima do rosto com a camada lá, mas com aquela camada sombra selecionada, eu vou fazer uma sombra. Tá, mais ou menos aqui assim, parece essa parte de sombra que vai compor aí o rosto. Então você percebe o seguinte, ó, que ao fazer essa sombra aqui que eu faço aqui, ó, mesmo embora eu esteja passando por cima do rosto e também aqui por cima do cabelo, ó, ela não vai aparecer aqui na parte do rosto nem do cabelo, ó. Ela só vai aparecer embaixo do queixo. Por que isso, gente? Pô, justamente porque eu estou trabalhando na camada abaixo do rosto. Então você vai observar com atenção as suas camadas, tá? Então você vai procurar aí a camada onde você desenhou o rosto da sua personagem, tá? E abaixo dessa camada você vai colocar então essa sombra, tá? Essa sombra tem que cair entre o queixo e o rosto, beleza? Então aqui feito isso, eu vou clicar na setinha dupla aqui, ó, e vou inverter aqui para tirar o contorno e colocar preenchimento. Então eu consegui preencher aqui com esse sombreado aqui que vai ficar aqui, tá? E aí, se eu quiser ajustar aqui, ó, o que que eu faço? Pego a ferramenta de seleção direta, clico dentro de um nozinho desse aqui e puxo ele para a parte que eu quiser definir. Beleza, então. Então, eu fiz essa parte aqui. Aí, com essa parte ainda selecionada, eu vou aplicar um desfoque, tá? Então, vou lá em Efeito, Desfoque e Desfoque Gaussiano. Vou clicar em Visualizar. E vou aumentar o nível de desfoque aqui e vou sempre visualizando, tá? Então você vai aumentando. Quando você ver que está bom, aí você clica em OK. Então vou ajustar aqui mais um pouquinho e vou clicar em OK aqui. Beleza. Então veja que agora eu consegui colocar essa sombra ali abaixo da minha camada ali do rosto, beleza? Então tá. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado também. Então vou pegar lá o lápis e vamos fazer o mesmo processo, mesmo procedimento aqui também, ó. Só que eu vou estender essa sombra para ela passar um pouquinho embaixo do queixo aqui. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou trazer ela aqui assim, para ela passar um pouquinho no queixo. Só que no queixo eu quero que ela passe bem pouquinho, para ela não aparecer muito. E aqui assim eu já vou trazer ela escondendo aqui atrás do cabelo, assim. Beleza, então. Tá feita aí, agora só é pintar com a cor preta lá, tá? Então vou clicar na cor e clique em preto. Então ela já foi pintada, já apareceu lá atrás. Vou lá em efeito, desfoque, desfoque gaussiano, beleza? Visualizar para ver como é que vai ficar aí. Se for o caso, eu posso controlar um pouquinho mais ali. E a gente clica aqui em OK. Beleza, tranquilo? Pronto, agora que fizemos a sombra que vai dar destaque ao queixo dela, pessoal, nós já podemos então fazer o cabelo aqui, né? Então vamos partir aqui para
fazer o cabelo, beleza? Então, para fazer o cabelo, o primeiro processo que você vai fazer é criar um pincel aqui para o cabelo, tá? Você vai criar um pincelzinho aí para você poder então fazer o cabelo aí da sua personagem. Então, vamos primeiramente selecionar aqui a opção de camadas e vamos ver aqui na opção cabelo aqui em cima aqui, ó, tá escrito cabelo, você vai selecionar essa opção cabelo aqui, tá? Mas antes vamos criar o nosso pincelzinho. Então, eu vou pegar aqui a ferramenta a caneta e vamos clicar aqui, ó, e vamos fazer aqui, vamos criar o pincel, ó. Vou puxar aqui, tá? Beleza? E aqui está preenchimento, eu vou colocar contorno. Então é só clicar aqui, ó, vai inverter. Então vai ficar sem preenchimento e com contorno preto, tá? Então vou clicar aqui dentro. Agora eu clico aqui assim, ó. E nós vamos então fazer essa forma aqui, que será o pincel para o cabelo, tá? Vou fazer ele mais ou menos. Agora vou preencher ele de novo. Então vou clicar na setinha aqui, ó, e vamos alterar de preenchimento para traçar, tá? Então vamos alternar aqui. Beleza. E agora é só aperta Ctrl mais para aumentar o zoom. Nós vamos então visualizar esse objeto de perto. Vou pegar a ferramenta de seleção direta, pego aqui dentro e nós vamos afinar ele. Quando se trata de fazer cabelo, você tem que ter um pincel bem fininho para você conseguir o melhor resultado possível. Então, tente fazer um pincel mais fino que você puder. Então, é só puxar aqui, ó, bem fininho mesmo, tá? Então, criei aqui esse pincel, beleza? Vou aqui na minha aba Pincéis, vou abrir ela e vou pegar esse pincel e vou arrastar aqui para a aba Pincéis. Vou jogar ele aqui dentro. Vai abrir essa janelinha. Você vai marcar a opção Artístico. Clique em OK. Aqui, vamos clicar na setinha e vamos marcar a pressão. A minha aqui está desativada, mas se o seu tiver ativado, você clica em pressão. Mas também não tem problema, tá? Vamos aqui em método, vou clicar na setinha e vou colocar tons. Essa opção de tons aqui vai dar possibilidade de você mudar a cor desse pincel sempre que necessário. Então, vou clicar em OK. Vou colocar o nome dele ali em cima, o nome. Arrasta a setinha e coloca ali cabelo. Né? E cabelo 12, porque eu já fiz tantos aqui, então vou colocar 12, tá? Beleza, então o cabelo 12 está aqui criado, tá, pessoal? E aí vamos testar esses cabelos 12, tá? Então vou aqui nas minhas opções de camada agora, aqui em cima. Vou criar uma camada acima da camada cabelo, tá? Eu cliquei aqui errado, vou clicar aqui, camada nova. Então vou digitar fios 1. Então eu vou fazer umas 4 camadas, fios 1, fios 2, fios 3, fios 4, fios 5. Umas 5 camadas até que o cabelo esteja pronto, beleza? Tranquilo, então tá. Aí, agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Vamos diminuir o zoom. Nós vamos copiar esse reflexo aqui que tem na testa dela, tá? Então, antes de nós passarmos para a parte de cabelo, então eu vou criar uma nova camada e vou digitar reflexo. Beleza, esse reflexo aqui. Vou apertar Ctrl Y na camada reflexo. Vou pintar de. Eu vou pegar aqui o lápis. Lápis é melhor, né? Vou pegar o lápis. Beleza. E vamos com o lápis ativo. Eu vou apertar Ctrl Y. Nós vamos aumentar o zoom. E vamos copiar esse reflexo aqui, ó. Tá? Esse reflexinho aqui que tem aqui na. No cabelo dela aqui, tá? Essa parte mais clara aqui. Então vamos pegar o lápis e com o lápis, não se esqueça de ativar a camada reflexo e vamos então com a ferramenta lápis nós vamos copiar essa parte de reflexo aqui, ó, tá? Ó. Eu vou copiar ela até aqui mais ou menos. Pronto, terminei de pintar. Ela não está colorida, né? Então nós vamos clicar aqui na cor, dá dois cliques, vamos pintar de branco. Tá, ok. Aperte Ctrl Y e vamos ver. Beleza, então esse reflexo branco vai ficar aqui, tá? Agora eu vou selecionar ele, vamos aplicar uma opacidade. Vou colocar aqui
50% por enquanto. Por enquanto, porque não, vou diminuir mais aqui, tá muito. Fica 30. É, por enquanto. Pronto, a gente fez esse reflexo aqui. Aí agora a gente vai selecionar o cabelo, a parte do cabelo aqui, vai em efeito, desfoque. Desfoque gaussiano, vamos aplicar um desfoque levemente a esse cabelo, tá? Então vamos aplicar um leve desfoque a ele. Então vou clicar aqui em visualizar. Beleza, não precisa aplicar um desfoque muito grande, é só levezinho mesmo, só para fazer um acabamentozinho aqui nas bordas aqui. Beleza, vamos ver aqui embaixo como ficou. Tá bom, por enquanto, né? E agora nós vamos então partir para a confecção do cabelo. Então vamos clicar aqui na opção de camada, vamos ativar a camada fios, que é essa camada aqui, ó, tá? A reflexo vai ficar por cima de todas as camadas, essa camada aqui, tá, gente? Ela vai ficar por cima de todas as demais camadas. E nós vamos criar, selecionando a camada fio, nós vamos criar várias camadas acima aqui. Então vamos pegar a camada fios 1 e vamos pegar a nossa ferramenta pincel, tá? Pega a ferramenta pincel, vou clicar nesse fiozinho de cabelo aqui que nós criamos, tá? Beleza? Vou vir aqui nas opções de pincel, aqui, e vou pegar o pincel cabelos que nós criamos. Pronto, ativei o pincel. Não quero preenchimento para este pincel, né? Então você tem que ser sem preenchimento. Então vou riscar aqui. Então você vai trabalhar somente com contorno, tá? Vai ficar desse jeito aqui, ó. Sem preenchimento e só traçado. Então, quando eu riscar aqui, ó, automaticamente aparece um fio, beleza? Tranquilo. Para diminuir a espessura desse fio, é clicar aqui na setinha e você escolhe a espessura, você diminui, ó. Aí vai fazer um fio mais fininho, tranquilo? Então, eu vou deixar esses três fios que eu fiz aqui, vão ficar aqui. É muito importante que você deixe alguns fios aqui, ó. Daqui a pouquinho você vai saber o porquê, não? Mas é muito importante que você faça aqui alguns traços, porque nós iremos precisar desses traços aqui daqui a pouquinho. Beleza? Então tá, vou fazer mais um aqui de reserva. Agora, vou clicar nesse tracinho aqui, nesse, vou lá em efeito, desfoque gaussiano e vou clicar em visualizar. Tá? Vou diminuir um pouco o desfoque aqui. Clicar em OK, vamos ver como é que ficou. Então ele vai ficar assim, ó, desfocadinho, bonitinho assim, tá vendo? Desfocadinho assim. Beleza? Agora eu vou selecionar esse pincel. Selecionei ele, está selecionado. Com ele selecionado, eu vou clicar aqui no pincel. Pronto. Então veja o que vai acontecer aqui agora. Vou aumentar o zoom para você perceber o que vai acontecer. Então, quando eu riscar aqui, perceba que os riscos que eu fizer vão sair desfocado igual ao risco que eu criei aqui, ó. Então é exatamente isso que eu quero. Tranquilo? Então, beleza, estamos combinado. Então nós estamos com o fundo para o cabelo aqui, o fundo está preto, né? Então nós temos que fazer então traços mais claros, que eles vão se destacar dentro desse fundo preto escuro aqui, tá? Então eu vou ter que clicar aqui na cor negra, vai vir aqui para essa tabela de cores, eu vou jogar aqui para dentro do azul, tá? Que eu vou trabalhar com tons azuis, então lembre-se que se você vai trabalhar cabelo tem que ser dentro dos tons azuis, do tom azul, e vou puxar aqui para essa margem aqui e vou subir para cima aqui, ninguém sobe para baixo, né? Então vou subir um pouquinho aqui, escolher um tom diferenciado, um tomzinho mais claro aqui, ó. Clicar em OK. Beleza? A opacidade aqui é importante, eu vou colocar 20 por enquanto, mas pode testar, ver se 10 fica bom. E vamos testar aqui com a camada fios ativa, ó. É sempre importante conferir se a camada está certa. Agora, por exemplo, eu estou na camada cabelo e eu quero a camada fios. Então vou ativar a camada fios. E pode ser com o mouse ou com a mesa digitalizadora que você tiver em mãos aí para utilizar. Com a mesa digitalizadora será mais rápido.
mas com o mouse você terá o mesmo efeito. Então, você pode utilizar tanto o mouse como a mesa digital, tá? Vai depender do que você tem mais fácil em mãos aí. Então, vamos fazer os fios, criando as mechas, assim, ó. Ó, veja que ela vai fazendo aqui as mechas para a gente, ó. E para isso, vá observando a foto original aqui ao lado, para você tentar fazer o mais parecido possível, tá? Se você observar que a cor aqui, ó, não está legal, então o que que você vai fazer? Você vai mudar o tom do seu pincel, tá? Se você observar que a cor utilizada ali não está legal, você muda o tom. Essa parte preta nós vamos preservar ela, tá? Então nós vamos fazendo. Ó, pode passar por dentro dessa parte de iluminação aqui, justamente para que ela apareça em nosso desenho, tá? Aí eu acho que a opacidade ela está muito alta, tá? Então eu vou diminuir um pouco a opacidade. Deixa eu apagar esses fios que eu já fiz aqui. Esse vídeo eu não vou editar ele para não perder tempo, pessoal. Então vai ter algumas falhas aí e você aproveita e corrige junto comigo. É bom que você já aprende a corrigir as falhas, tá? Então vou colocar aqui 10%. Vou aumentar a espessura do pincel aqui. Vou colocar para 3. Vou testar. É sempre assim, a gente coloca, testa. Beleza. Então 3 ficou legal, ó. Então vou trabalhar com 3. Opacidade 10%. Tá? Aí eu estou observando ainda que aí você vai riscando, vai fazendo, ó. E as mechas elas vão aparecendo, tá? Ó. Beleza? Então eu percebo que essas mechas aqui, elas poderiam ser um pouquinho mais escuras. Ela está mais clara, né? Está muito clara, tá? Então ela poderia ser um pouquinho mais escura. Então, para escurecer essas mechas, eu vou simplesmente dar dois cliques aqui, ó. E vou puxar um pouquinho mais para dentro do preto aqui, ó, tá? Vou puxar um pouquinho mais para dentro, mas não muito, para não ficar muito diferente, tá? Então, vou mudar o tom do pincel aqui, ó. Fazer uns tons mais escuros. Opacidade 10% e vou aumentar o tamanho do pincel para 4. Aí você vai configurando o seu de acordo, vai testando e até você achar o ponto legal, tá? E eu vou dar continuidade aqui então na nossa vetorização. Deixa eu colocar na camada fios aqui, que senão depois dá tudo errado. Beleza? Então, ó, 10% de opacidade. Você vai fazendo os fios. Eu vou fazer com o mouse, ó. Depois eu vou fazer com o mouse só para mostrar para você que dá para fazer com o mouse. Então, eu vou fazer agora com o mouse. Mas depois vamos mudar para a mesa digitalizadora para eu fazer mais rápido, que com a mesa é mais rápido, tá? Então eu vou pegar lá em cima, vou riscar até aqui, ó, lá, ó, com o mouse, ó, tá? Ó. É com o mouse que eu estou fazendo isso aqui, ó, não é com a mesa, ó. Então é traços retos. Você vai lá em cima, onde ele começa, e vai até, ó, o máximo que você puder fazer aqui, tá? Então é com o mouse que eu estou fazendo aqui, ó, tá? Então, para você não ter dúvida que você consegue fazer com o mouse, eu já estou fazendo aqui com o mouse, para você saber que pode ser feito com o mouse, ó. Só ir riscando, ó. Então, se você tiver a mesa digitalizadora, é bom porque será mais rápido, mas se não tiver, não tem problema, gente, ó. Faça com o mouse. Eu estou puxando lá de cima, ó, até embaixo, ó. Então, o segredo é esse, ó. Leva lá em cima, puxa até embaixo, ó. Lá em cima, até embaixo. Você vai fazendo então os fios, ó. Ó. Vai fazendo. Sempre um após o outro. Eu estou utilizando a configuração de 4 pontos, tá? Mas não quer dizer que o seu aí, dependendo da área que você estiver fazendo, vai ser 4. Então, tudo é questão de teste, tá? Vai testando. Beleza. Então não tem segredo, tá? É sempre desse jeito. Então, para adiantar a nossa videoaula, eu vou continuar fazendo aqui rapidamente.
E você vai acompanhando aí, ó. Que aí a gente não perde muito tempo na nossa videoaula, tá? Então vamos lá. Ó, pessoal, muito bacana, muito legal. Aí, se você quiser, pode afinar também. Vai afinando aí os fios, tá? Vai lá ali, ó, clica na setinha. Eu tava trabalhando com 4, vou colocar 0,05, vou testar. Tá? Com 0,05 vou testar aqui, vamos ver como é que fica. Ó. E agora vamos criar fios mais finos, tá? Para ficar mais real o desenho, tá? Ó. Fica mais real, vai ficando mais real agora, tá? Muito legal, ó. Isso eu estou fazendo com o mouse, tá? Não estou utilizando nesse momento a mesa. Eu estava utilizando a mesa aqui agora pouco, mas a minha mesa está com um problema de configuração aqui e ela está arrastando a tela aqui do estreito, como vocês puderam perceber durante alguns movimentos. Por isso eu voltei para o mouse. Estou fazendo esse cabelo aqui todinho com mouse, então isso é bom para você saber que pode utilizar o mouse para fazer, ó. Então, ó, utilizando simplesmente, galera, o mouse, ó. E aqui você passa por cima para que os fios apareçam aqui, ó, nessa parte de iluminação aqui, tá, ó. Beleza? Ó, é só você leva o mouse lá em cima, arrasta até onde você quer, ó, e solta, ó. Ó, arrasta e solta, ó. Arrasta e solta. Com o mouse, ó, tá, ó. Beleza. Aí o ideal é vocês ir mudando os tons também, tá? E alternando entre tons. Nós estamos nesse tonzinho aqui. Aí você dá um clique aqui e você leva aqui um pouquinho para um tonzinho mais azuladozinho ali, ó, vai ficar aquele tonzinho ali, tá? E aí você pode mudar a opacidade, tá 10%, você põe 30 e testa, tá? Se não tiver bom, você volta para a opacidade que você tava ou coloca outra opacidade aí na sua arte e continua então a sua vetorização, tá, ó. Viu que agora mudou o tom? Começa a aparecer fios diferentes lá. Vou colocar mais fininho, vou colocar esse aqui 0,25 agora. Ó, e vou passando. Então o segredo é esse: quanto mais tempo você gastar aqui, quanto mais etapas você levar para fazer, mais real vai ficar o seu cabelo aí, tá? O cabelo que você está fazendo, tá? Então, ó, vamos fazendo. Vamos fazer esses fiozinhos aqui, ó. Rebelde aqui, que escapa, porque esse aqui dá maior, mais realismo à pintura, gente, ó. Então agora nós já estamos com esse resultado, tá? Então agora o que é que nós vamos fazer? Ótimo. Agora para o acabamento final, para o desenho ficar mais real, mais bonito, você vai clicar em camadas. E na camada fios aqui, ó, deixa eu apagar essa camada que eu fiz aqui para teste. Na camada fios, acima da camada fios, você vai criar uma nova camada, tá? E vai clicar fios 2. Fios 2, beleza? Nessa camada fios 2, você vai pegar o pincel, tá? Antes você vai pegar a ferramenta seleção, ativa ela. Eu vou até aumentar o zoom um pouquinho aqui. E você vai clicar nesses risquinhos que nós deixamos aqui, ó. Lembra que eu falei para você fazer alguns fios aqui do lado antes de você aplicar o desfoque? Que a gente ia precisar deles. Então é agora que nós vamos precisar. A importância desses fios é agora. Então, eu vou clicar nesse aqui que está sem o desfoque, ó. Não é nesse que tem desfoque, não é nesse. É nesse aqui que está sem desfoque. Qualquer um que tiver sem desfoque aqui, tá? Clicar nele, pronto.
E agora clico novamente no pincel. Então foi ativado esse pincel para mim, sem desfoque. Então se eu riscar, ó, não terá mais desfoque. Beleza? Vou aqui nas cores. Vou colocar aqui no azul de novo, né? Porque saiu de lá. E vamos escolher um tom azul, só que bem clarinho, que nós vamos fazer a iluminação. Essa é a parte final do acabamento. Então vou colocar esse aqui para testar, ver se fica legal. Aqui. Clique em OK. Opacidade 10%. Vou colocar 10%, mas se 10% no seu não ficar legal, você muda aqui e testa outra porcentagem. E vamos colocar lá no fios 2 aqui. E vamos então começar a fazer uns fios bem fininhos, que serão fios de acabamento aqui no cabelo, tá? Então vou aumentar o zoom um pouquinho aqui e vamos trabalhar agora esses fios. Então vou fazer um pouquinho e vou adiantar o vídeo para que essa aula não fique muito grande, tá? Então olha só, acabamento perfeito aqui, ó. Agora é só ir riscando. A minha mesa digitalizadora está horrível. Vou ter que fazer isso aqui com o mouse mesmo, tá vendo? A minha mesa digitalizadora, aconteceu alguma coisa com ela aqui que está me deixando na mão. Então não tem problema, a gente faz com o mouse, ó. Lá, ó. Olha só o que que eu estou fazendo, gente, é com o mouse, gente, ó. Então o acabamento agora vai deixar o nosso cabelo bem bacana, bem perfeito. Olha só. E aí agora é só você ir riscando, ó, com cuidado até você acabar o desenho. Não tem mais segredo, tá? Então, para essa videoaula não ficar muito extensa, eu vou dar pausa e eu vou voltar com isso aqui já tudo pronto aqui, beleza? E assim, pessoal, nós já estamos terminando. Eu não vou fazer mais aqui, porque aqui não tem necessidade de eu ficar fazendo. É só você ir riscando e vai fazendo, criando os fios aqui conforme eu te mostrei durante a videoaula. E agora eu vou mostrar para vocês rapidamente aqui como se faz essa sombra aqui do rosto, do corpo dela. Então, vou pegar a camada aqui, vou selecionar o corpo. Selecionei o corpo, clicando, vou lá na camada, vou ver onde é que ele está. Então, ele está aqui embaixo. Eu cliquei nele e mostrou que está nessa camada. Então, nessa mesma camada, vou pegar aqui a ferramenta lápis, tá? E vou ver ali, ó. Aqui só vou fazer um objetozinho assim, ó, para fazer essa sombra. Beleza, ó. E aí já pego conta-gotas lá, aperta a letra I, né? Pego conta-gotas, ó. Já copiei essa cor aqui da pele aqui. Já foi colorido lá. Beleza? Aí seleciono, vou fazer a mesma coisa do outro lado aqui, ó. Do mesmo jeitinho. Já pinto com a mesma cor, só segurar a letra I e copiar a cor aqui, ó. Aqui o corpo aqui para fazer a sombra aqui embaixo aqui. Para fazer a sombra aqui do corpo do pescoço também é o mesmo jeito, tá? Então vamos lá. Ó. Aí você vai fazendo. Beleza? Ó. Tranquilo. Com ele selecionado, você aperta o conta-gotas, ele já vai colorir. Olha lá que legal. Tranquilo? Pega o lápis aqui que você sai colorindo aí as partes que tem que colorir. Beleza? Conta-gotas novamente. Copiou, já pintou. Depois você seleciona todos esses objetos. E vai lá em efeitos. E aplica o desfoque gaussiano lá, tá? Clique em visualizar. Ó, tá bom. Ou aumenta mais, se quiser. Ó, pronto, já aplicou o efeito desfoque gaussiano. Aplica aqui dentro também nesse aqui. E nesse aqui. Então é isso aí. Com isso está finalizado o nosso desenho. Não vou prosseguir mais aqui, senão a aula vai ficar muito grande. Com essas técnicas que eu mostrei aqui, já é o suficiente para você fazer e criar a sua arte aí, beleza? Então eu vou
já encerrar essa nossa videoaula aqui com esse resultado aqui, que por sinal ficou belíssimo, né? Nosso desenho aqui ficou muito bonito, tá? Então demorou muito tempo para eu fazer essa parte, mas finalmente eu fiz ela aqui. Nosso desenho aqui está bem bacana, tá? E agora é só você ir treinando em cima do que eu te ensinei, que você conseguirá um ótimo resultado. Eu vou, depois que eu terminar a videoaula, vou fazer alguns acabamentos especiais nesse desenho aqui, que ele vai ficar ainda muito melhor. Mas essa parte de acabamento aí é muito demorada, então não tem como eu ficar mostrando para você na videoaula. Aí agora só depende de você mesmo caprichar para conseguir um bom resultado. Por exemplo, aqui essa parte escura aqui de sombra, tá igual eu fiz desse lado aqui. Você ainda pode colocar uma sombra mais escura aqui nesse canto. É só você voltar ao vídeo e ver como eu coloquei a sombra aqui e coloca uma sombra mais escura aqui, beleza? Então, um forte abraço a todos vocês e até a próxima videoaula de Adobe Illustrator e CorelDRAW. Fui!